Salve, salve, galera. Belezinha? Vou fazer mais um vídeo pra vocês aí. Tava meio sumido aí. Muita gente aí tava perguntando os vídeos e tal. Tá, vamos apoiar ele aqui, pessoal. Beleza com vocês? Vou pegar uma música aqui. Então, começando a montar um projetinho de som aí. Não sei se vocês conseguiram escutar o grave, a voz direita aí, mas tá vindo. No próximo vídeo eu vou mostrar pra vocês o que a gente tá tendo aí de som já. E não vai parar por aqui não, hein, pessoal. Vai ter mais uns vídeos aí do som, mostrando pra vocês. E nós montando também. Eu não mostrei montando porque eu tinha colocado uns alto-falantes. E os alto-falantes que eu tinha colocado anteriormente, eles não aguentou, eles queimou. Aí que eles eram bem fraquinhos. Aí eles queimou pro modo que eu tô indo agora. Aí o que aconteceu? Eu fui, troquei. Eu só tô com um alto-falante aí. Aí vou pegar outro, talvez semana que vem. Assim que eu pegar, eu faço um vídeo pra vocês. E mostro o projetinho que a gente já tá tendo aí. Já tem bastante coisinha aí. Beleza? Então, vou aqui pra vocês. Então. É mais uma do MM, é o menor do Mandelão. E aí, DJ RD? Baixar. Os homens tá ali na frente. É meio complicado, ó. Vamos tomar um açaizinho. Aí sim. Ô, moeu o vídeo, hein? Vou pausar a música aqui. Vou colocar uma música que vocês gostam. E vai pedindo, pessoal. Pô, Douglas, eu quero que você toque essa música aqui. Pô, eu quero que você toque essa. Aí deixa aí nos comentários que eu toco todas as músicas de vocês, beleza? Os caras já chegou subindo em cima do bem frio. Aí, Carlinhos, o que é esse negócio aí? É o famoso Megatron, né? Não, acorda ele não. Fala baixo aí, Carlinhos, fala baixo. Não, Carlinhos, não, aí, acordou ele. Aí, é você, Megatron? Guarda-chuva na mão, fumando do verde. Guarda-chuva na mão, fumando do verde. Onde o Carlinhos toca, o baile vira rei. Onde o Megatron toca, o baile vira rei. Onde o Sete Belo toca, o baile vira rei. Caralho, é rei. Pessoal, também eu tô gravando aqui porque eu tô gravando no celular, entendeu? E o suporte que eu uso é
suporte celular pro GPS. E ele fica balançando muito. Quando eu coloco no vidro de trás, ele fica balançando muito. Se você tiver uma ideia aonde que eu colocar a câmera, o celular, e de como fixar ele para ele não ficar balançando muito, deixa nos comentários aí para ajudar a gente aí, fazer uns vídeos mais da hora para vocês. Beleza? Aí você deixa nos comentários, pô, ó, deixa em tal lugar ali, deixa perto do banco, não sei o que. A gente faz um bem bolado aí, certo? Essa aqui, bate, pega. Tranquilo que o Jair Smith vai mandar pra você, tá bom? Vamos assim, ó. Eu acho que o meu celular não consegue captar esse grave não, hein, pessoal. Então o Moto G5 Plus, sei não, hein. Pra frente tem que comprar uma câmera aí. Porque o grave tá forte, o grave tá forte. Tá bom. Mais pra frente colocar os médios grave também. Tá mais top ainda. Na 20, ó.